A Federação das Indústrias de Santa Catarina tem uma importante mensagem para você. Estamos, cada um de nós, colaboradores da Fiesc, sempre a seu serviço. A maior rede privada de ensino do Estado está aqui, a seu serviço. O maior programa de formação de jovens para o mercado de trabalho, a seu serviço. Laboratórios de tecnologia e inovação para empreendedores, a seu serviço. Especialistas buscando novas formas de ajudar quem produz, a seu serviço. Onde tem indústria, tem a força da Fiesc. Lutando por menos impostos, menos burocracia, melhor infraestrutura, mais desenvolvimento. Melhorando a vida do trabalhador, do empresário, do estudante, de todos. Por isso, olhe em sua volta e acredite. Tem mais Fiesc na sua vida do que você imagina.